Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, ora bem-vindos a mais uma edição aqui do nosso programa Today in Toronto e de Manuel Alexandre nas ondas do Go Live TV. Mesmo no centro desta grande metrópole de Toronto, uma cidade com 3 milhões de habitantes aproximadamente, e nós estamos mesmo aqui no centro. Antes de mais nada, vou pedir a vocês todos que façam o sharing deste programa com os outros, com os outros amigos, com os familiares, com todos aquelas pessoas que você pode contactar, com todos eles, está bem? Façam o sharing deste programa. Hoje, como não podia ser, vamos falar um bocadinho sobre política, política interna, a repreensão que o nosso primeiro-ministro levou dos indígenas. Iremos falar sobre as crises de energia criadas pelos próprios governos. E depois iremos ver um vídeo sobre uma grande organização da La Yuna, onde realmente um vídeo onde mostra já o edifício novo que brevemente irá abrir, o centro de treino, que é o único no Canadá inteiro, da La Yuna, e baseado, portanto, liderado pelo nosso amigo Jaco Oliveira. Um abraço a eles todos e à direção do 183 e do OPDC. Um grande abraço aqui. Isto vai ser a nossa tarde de hoje. Iremos depois ter uma entrevista com uma senhora da Luso Charity, a Nancy Aveira. Iremos falar com ela acerca da Luso Charity, o que é que fazem, quais são os meios, quais são o que é o Luso Charity? O que é que eles fazem para com as pessoas mais necessitadas? Que serviços é que eles têm lá? Iremos falar sobre isso também. E depois, por último, o nosso amigo Carlos de Souza, que irá falar sobre vários projetos que irão ser realizados aqui nesta província do Ontário, que realmente precisa muito de trabalho e quem faça o trabalho também. E já agora, falando quem faça o trabalho, o Governo Federal hoje anunciou que o CRB brevemente irá acabar, não totalmente, e portanto, e outros os salários, portanto, vários benefícios que havia das rendas e outros de doenças e outros benefícios que haviam, portanto, a Recovery Programs, que havia do Governo Federal, ainda continuam meio ativos, embora já comece a ser mais difícil a tirar dinheiro do Governo Federal, a pedir dinheiro do Governo Federal. De maneira que esta é a situação, e o facto é que a Canadian Business Independent disseram que assim que o CRB acabe, que é o Canadian Recovery Program do Canadá, assim que esse seja totalmente eliminado, muitos trabalhadores vão comparecer e vai aparecer muitos trabalhadores para fazer os trabalhos que vão ser gerados nesta grande província e também neste país. Este é o nosso programa de hoje e eu então vou começar aqui a falar sobre o seguinte. Segunda-feira passada, o nosso primeiro-ministro teve uma reunião com os indígenas, com os nativos deste país, Canadá. Numa das aldeias, tiveram, portanto, uma reunião onde o nosso primeiro-ministro ouviu e foi repreendido. E reparem, repreendido mesmo, embora muitas mídias tivessem escondido essa parte, ele foi repreendido pelos grupos, pelos indígenas, o facto de o dia que ele criou de reconciliação, de reconhecimento aos indígenas, pois este homem teve o descaramento de ir para a British Columbia, para ir para uma zona chamada Tofino, a fazer surfing. Quer dizer, gera o dia próprio de reconciliação
para que os canadianos, para toda a gente neste país, reconheça, sei lá, as partes desastrosas que aconteceram após a colonização deste país. E eu já tenho falado aqui várias vezes e vou falar mais uma vez só para dar a conhecer ou relembrar um pouco que o nosso primeiro-ministro do Canadá, o John Alexander Macdonald, no ano 1867, fizeram, portanto, muitas estruturas essenciais neste país, tal como o comboio, a via férrea, do comboio de um lado do Canadá ao outro lado. São à volta de 6 mil quilómetros. É qualquer coisa extraordinária. Naquela altura, como conseguiram fazer isso? Nós sabemos que houve muitas atrocidades que tiveram com os chineses, e os chineses, depois de muitos deles do trabalho ter acabado, queriam cá ficar. Foi-lhes aplicada uma taxa para poderem cá ficar. Toda essa história, portanto, que depois foi retirada e, eventualmente, o governo foi pedir desculpa aos chineses por essa taxa ter sido aplicada a eles. O contrato tinha sido aquele, mas, entretanto, o governo reconheceu que foi errado. E, portanto, este foi um primeiro-ministro que tanto fez e criou também escolas, portanto, de residências, onde os filhos dos indígenas iam e residiam lá constantemente durante aquelas horas, durante as 24 horas, dormiam, comiam, bebiam lá e, portanto, aprendiam a escola. Tal como eu estive no abrigo de São José do Fundão, é a mesma coisa, estive ali também sempre naquela casa, aprendia a escola, aprendia uma profissão, aprendia-se ali de tudo. E, portanto, só que, portanto, aqui nas casas dessas escolas, consta-se que houve determinados abusos, não se sabe ainda exatamente que determinados abusos que houve, não se sabe, pois encontraram vários esqueletos de crianças, ou seja, sepulturas sem nome, e então andam a investigar como é que aquelas crianças faleceram, ou foram mortas, ou qualquer coisa que aconteceu, ou meia pandemia, não se sabe ainda bem, e o que é certo e verdade foi, portanto, está em ação, foi criado esse comitê para que realmente fossem haver 215 crianças, corpos, aliás, esqueletos de 215 crianças enterrados sem nome. E então isso gerou um determinado barulho, diria eu, e controvérsias aqui no Canadá inteiro, e aproximando mais e chamando a atenção ao Governo Federal, de que o governo anterior, os governos anteriores, a partir do John Alexander Macdonald, no ano 1867 até o ano 1976, foi quando a última escola residencial fechou, que houvesse, portanto, investigação, e eu acho muito bem que houvesse investigação, e saber o porquê, porque é que aquelas crianças morreram, foram de epidemia, foram de abuso, saber exatamente, eu acho que isso é muito importante. E então o nosso primeiro-ministro, como é todo, as pessoas pensam que ela é muito consideradora, tem muita consideração por tudo e por todos. Se não existe aqui consideração, no nosso primeiro-ministro não existe, meus amigos. Tanto que ele criou aquele dia especial no dia 30 de setembro para reconhecer o dia de reconciliação por os indígenas e realmente criar ali uma ponte de amizade entre os indígenas e o governo federal e os canadianos. E ele, portanto, falhou, não esteve presente em nenhum lado. Passado dois dias ou três, disse que foi um erro que ele fez não ter aparecido nas cerimónias. Isso foi um grande erro, uma grande bofetada nos indígenas. Uma grande bofetada nos indígenas, que a maior parte deles ainda não tem água potável em casa. Meus amigos, isto não é qualquer coisa dos anos de 1900. É 2021 que não há água potável em casa em muitas aldeias indígenas aqui no Canadá inteiro. Manuel, mas o problema é das províncias. Não. O problema dos indígenas, tudo o que tem a ver com as questões indígenas, é tudo a governo federal e não a governo provincial. De maneira que é isto que estamos a presenciar. E então, na segunda-feira, como há pouco iniciou o programa, o nosso primeiro-ministro foi repreendido, teve 2 horas a ouvir os indígenas, pois, meus amigos, quando é que isto vai acabar? Era assim a reação dele. Quando é que isto vai acabar?
mas esse gajo nunca mais se cala. Quero que ele não disse. A ação da cara dele, o gesto da cara dele diz muita coisa. Eu acho que o nosso primeiro-ministro se deu muito mal e realmente eles tentam harmonizar, tentam fazer paz entre o governo federal e o primeiro-ministro, mas o primeiro-ministro, como se diz em inglês, he doesn't give a damn, ele não quer saber muito. De maneira que é pena porque afinal de contas houve colonização aqui, é pena que houve muitas atrocidades, é pena que houve muitas coisas também boas, pouca gente fala. Por exemplo, o derrubo da estátua do John Alexander MacDonald, do nosso primeiro-ministro do Canadá, que trabalhou tanto para formarem a constituição de novas províncias e depois mais tarde ver no Finland também e Labrador, tudo numa só, portanto são 10 províncias e 3 territórios, e que realmente foi derrubada a estátua do John Alexander MacDonald. É uma tristeza, é falta de consideração. É falta de consideração também quando se remove parte da história, mesmo que seja uma história negra, mesmo que seja uma história não tão boa para muita gente, mas para outros muitos foram boa também. De maneira que há que considerar determinadas partes que nós temos realmente ter atenção, não só a eles, mas também ao resto do Canadá inteiro, porque muita gente não aprovou o derrubo da estátua do John Alexander MacDonald. De maneira que estamos nesta situação, o nosso primeiro-ministro, toda a gente pensa que realmente ele é o melhor que há no mundo, não é, meus amigos? Estamos a atravessar uma crise extraordinária. E falando de crises, vamos falar sobre a crise de energia, que realmente não podia deixar de trazer aqui. Mas antes disso, vou passar aqui uma notícia assim muito, muito, muito boa mesmo, muito alegre, que eu li no Jornal do Fundão. Já o Fundão fica na Beira Baixa, é Distrito Castelo Branco, que diz assim: o Politécnico da Guarda vence concurso. O projeto Space Food Ideation, desenvolvido por estudantes do Instituto Politécnico da Guarda, para que pretende inovar o setor de agroalimentar no espaço, venceu o concurso nacional do projeto de Mola, inserido no LinkMeUp. 1000 ideias. O objetivo é permitir que os astronautas e turistas espaciais passem a consumir refeições com sabor, ao invés das habituais pastas e alimentos desidratados, através de técnica como, por exemplo, o cultivo hidropónico, impressão de alimentos sólidos em 3D e embalagens combustíveis. Ora, aqui está uma boa, excelente notícia de Portugal, que li na Guarda, no Jornal do Fundão, no Politécnico da Guarda, que fica na Beira Alta. Toda a gente conhece a Guarda. Se não souberem, façam o Google, por favor, e vejam onde é que é a Guarda. Ora bem, estamos a falar sobre a crise que é criada pelos governos atuais. E é exatamente o que está a passar neste momento. Ora bem, eu vou ler aqui um artigo que, por acaso, agradeço ao Carlos também e à Alzira por terem traduzido este artigo, que diz assim, e prestem atenção: estamos a entrar numa crise de energia que nós próprios criamos. Eu diria nós, o governo. A grande transição dos combustíveis fósseis para a energia verde está a enfrentar em colapso com o mundo a passar pela crise energética que ele próprio criou. A Índia e a China estão a vascular o mundo à procura de reservas de carvão para queimar. Reparem que o carvão é muito poluidor. Deixe-me só também de dizer que a China faz a poluição, calcularam no outro dia, é 28% da poluição total no mundo é feita na China. A Alemanha oferece aos seus cidadãos dicas como de costume: cozinhar sem eletricidade, atrevendo cortes de energia. Preparem-se para o que está para vir. Os preços do gás natural bruto e o carvão estão a disparar. O termo pobreza energética já foi reservado para os pobres de países subdesenvolvidos. Hoje os cidadãos de alguns países mais ricos do planeta estão aplicando esse mesmo termo a si mesmos. Assim não é inverno. Enquanto isso, o Canadá continua a fechar as vastas reservas de recursos que o mundo tanto deseja.
é de referir aqui, um pequeno intervalo, de referir aqui, que o Canadá é o segundo maior produtor do mundo em óleo. É também dos primeiros produtores de gás, natural gás, do mundo, meus amigos. A seguir a Rússia. E a Rússia está a abastecer, portanto, a Europa toda. Onde põe a Europa num ponto um tanto ou quanto indignatário? Eu digo isso pelo facto que quando nós estamos suposto ou estamos só a sujeitar-nos a uma só nação, isso eventualmente pode haver problemas, tal como a Rússia. Quando o gás todo da Europa quase vai todo da Rússia, de maneira que a Rússia, o pessoal da Europa tem que pensar um bocadinho mais. Ok. E então diz assim, enquanto isso, o Canadá continua a fechar as vastas reservas de recursos que o mundo tanto deseja. Já tinha lido esta parte, mas quero referir novamente. Alberta fechou todos os novos empreendimentos de mineração de carvão. British Columbia regulamentou todos os terminais de gás natural liquefeito, ou GNL. Quebec rejeitou um terminal de GNL, do gás natural, que estava em obras há quase uma década e está a considerar suprimir todo o desenvolvimento do petróleo e gás na província para sempre. Eu gostava de saber como é que a província do Quebec vai passar no inverno sem óleo e sem gás natural. Estes governos estão fora de si próprios. Entretanto, a expansão do oleoduto, ou seja, o pipeline Trans Mountain, está caminhando a ritmo de caracol e levará anos para ser concluídas, embora o Canadá tenha alguma das reservas petroquímicas mais abundantes do planeta, não deveria diminuir a produção quando há uma procura mundial dos produtos energéticos, seja ele o carvão, seja ele o gás natural, seja ele o óleo. Nós prejudicamos tanto as nossas capacidades de produção e exportação que levará anos para responder ao aumento da procura que se verifica hoje. Líderes mundiais devem abandonar a ideologia para enfrentar a realidade. Os líderes de hoje devem, portanto, abandonar a ideologia e para enfrentar a realidade atual. Como é que o mundo entrou nesta atrapalhada? É verdade. Como acontece, como quase tudo hoje em dia, a pandemia Covid-19 tem muito a ver com isso. Os bloqueios de 2020 levaram a uma diminuição da procura, não haja dúvida, de produtos de energia com as viagens e o comércio a crescer novamente em 2021. Os produtores de energia não foram capazes de aumentar a produção com rapidez suficiente para satisfazer a procura. Meus amigos, isto é um problema criado pelos governos. E é o que eu digo, nós aqui, com tanta energia, com tanto óleo, com tanto gás natural, com tanto carvão, com tanto ouro, com tanto diamante, com tantos produtos essenciais para a fabricação de baterias, o material mais caro, que é o litício, tanto que temos aqui no Canadá e os governos não querem que haja exploração disto tudo. Estamos a, como se diz em inglês, you're shooting your own foot. Estás a dar um pontapé na tua própria economia. Está a China a avançar, outros países a avançar e o nosso Canadá. E agora vou ler mais uma, porque realmente uma vem atrás da outra. A União Europeia, há pouco falei, diz assim, a indústria na União Europeia começa a reduzir a procura de gás devido a altos preços. O consumo médio até agora é 12% menor do que o seu nível pré-pandemia, de acordo com dados compilados pela consultoria Energia Engine Energy Scan, com sede em Paris. O consumo de gás já tinha começado a cair em setembro, 5% a nível de 2019. A indústria europeia cada vez pior sobre o aperto de cinto de energia. Estamos a começar a ver o início de uma tendência de não procurar no setor industrial europeu, disse Juliane Horau, chefe da Energy Scan. A Alemanha, Holanda e Reino Unido estão a apresentar as maiores reduções até agora, mas realmente precisamos esperar mais umas semanas para ver se a tendência se confirma, principalmente quando a procura de gás
para aquecimento aumentará. Algumas empresas de uso intensivo de energia fecharam temporariamente as operações porque está-se a tornar muito caro para produzir o produto. A crise também afeta os fornecedores de energia e pesa muito nos bolsos dos consumidores europeus. O preço do gás na Europa, meus amigos, cai após a promessa da Rússia estabilizar o mercado. Vamos lá ver se realmente continua a cair, porque realmente está extraordinariamente alto e países com muita dificuldade vai ser um problema em grande. E agora, em relação aos Estados Unidos da América, diz assim, e ao governo aqui do Biden, esperas que os Estados Unidos peçam à OPEC para aumentar a oferta do petróleo bruto. Isto foi já há uma semana e meia e já houve resposta. Preços altos não são bons para operadores, diz um especialista. É provável que os Estados Unidos da América peçam aos Estados-membros da OPEC que bombeiem mais petróleo para ajudar a aliviar o aumento dos preços de energia, de acordo com o historiador Daniel Gergen. Joe Biden sabe que os preços altos da gasolina não são bons para os operadores históricos, disse Gergen, vice-presidente da IHS Market, na segunda-feira, numa entrevista à Bloomberg TV, que é acerca de economia. Certamente mais desenvolvidas, mais novidades virão na administração. Em agosto, o governo Biden pediu à Arábia Saudita e aos seus aliados para descarregar mais petróleo nos mercados mundiais, realçando a importância de energia acessível. O governo Biden não tem muitas ferramentas para lidar com os atuais preços elevados, disse Yergin. O futuro do petróleo, que subiram acima de $80 o barril, pode chegar até $90 US, já que a Europa e a Ásia provavelmente usarão mais combustível para produzir energia e aquecimento substituído a gás natural, que é o mais caro, acrescentou. A redução do fornecimento de gás provocou picos de preços sem precedentes, causando preocupações de escassez para o inverno que está a vir, agravando problemas de inflação e pondo em risco a recuperação económica após pandemia. Enquanto a maioria das fábricas não podem mudar de gás para petróleo ou geradores que alimentam duas fontes energéticas, tem maior flexibilidade, disse Ergen. Embora o governo Biden tenha pressionado por uma transição mais rápida para a energia renovável, a crise que fustiga a Europa e a Ásia pode levar a um grande repensar sobre o momento de eliminar os combustíveis fósseis, pois as alternativas disponíveis ainda não estão prontas para substituí-las totalmente. Assim, Mr. Ergen disse que os Estados Unidos da América provavelmente não terão que racionar o gás natural, usando medidas como o corte de energia, a não ser que tenhamos um inverno muito rigoroso. Ora bem, isto são preocupações de um país qualquer, mas quando nós temos esta riqueza aqui no Canadá, estamos a despachar dela, estamos a fechar tudo, mas como é que é? Não há alguém no partido, não há alguém no governo federal que consiga ver. Por isso é que Alberto agora está a tentar, e iremos falar numa das próximas eleições, estão a tentar fazer algo para que os dinheiros que são, portanto, dados a cada província, que sejam revistos. Isso está, portanto, na Constituição do Canadá, mas é importante que essa Constituição seja alterada. E para ser alterada tem que ter, todas as províncias têm que aprovar. E o que acontece é que quando a Alberta estava muito rica, quando o petróleo estava muito alto, é uma província muito rica que mandou milhões e bilhões de dólares para o governo no espaço de 10 anos. Quase 300 mil milhões de dólares só em taxas para lá. De maneira que eles agora querem ver se esse dinheiro é repartido devidamente por todas as províncias. Portanto, para as províncias que têm mais sistemas sociais, por exemplo, no Finland, não podem ir à pesca no inverno, têm sistemas sociais mais que qualquer outra província,
a província de New Brunswick, a província de Nova Escócia, aquelas áreas todas, portanto, que são a indústria maior é a pesca e, portanto, a parte de alimentações, de a composição de peixes, tratamento de peixes. Essa parte no inverno pouco trabalham, de maneira que é a parte que mais acesso tem a serviços sociais do Governo Federal. Agora, o Ontário, não, o Ontário não tem quase, não tem muitos, e o resto das províncias também não, porque têm a tecnologia deles, têm indústria suficiente para que realmente sejam consideradas províncias ricas, embora esta província aqui já tivesse sido considerada uma província onde o nível de produção foi muito fraco e foi considerada uma província pobre, isto à volta de 7 anos atrás. De maneira que, ao ponto de ter de receber esse tal dinheiro que o Governo Federal dava a províncias pobres, foi a primeira vez que Ontário recebeu esse dinheiro. De maneira que, mas agora as coisas estão, tem a pandemia, nós sabemos que os trabalhos vão começar a gerar, também quer dizer que o CRB vai, como disse ao início do programa, vai acabar muito brevemente, e acho muito bem, porque muitas companhias, small business, negociantes pequenos, que realmente querem trabalhadores e não os têm, porque estão a receber bom dinheiro do CRB, do Canadian Recovery Benefit. Isso tem que acabar o mais rápido possível para que a indústria comece a andar e a progredir de uma forma extrema, porque nós aqui no Canadá, e principalmente aqui na província de Ontário, somos uma província muito produtora, é onde é, portanto, a maior tecnologia inovadora, produção em todos os aspectos, seja automóveis, seja em qualquer parte tecnológica que esta província é, é a província mais rica do Canadá. De maneira que estamos nesta situação, o óleo aqui também está altíssimo, o nosso primeiro-ministro pôs a taxa do carbon tax, não se ouviu mais falar daquele dinheiro, o que é que eles vão fazer àquele dinheiro, não se ouviu falar mais. E está-se a prever que já, portanto, já lá tem 12%, e está-se a prever que ao fim do ano 2022 é 30% por cada litro que vai para o carbon tax. Só brevemente, aqui a 2 anitos, o preço da gasolina aqui vai aumentar drasticamente, se calhar ainda mais que o que estão a pagar na Europa. De maneira que, se não nos livrarmos deste governo que está em Ottawa, onde realmente a experiência lá deixa muito a desejar. Meus amigos, vamos a um pequeno comercial. Eu penso que já temos a nossa amiga e convidada Nancy Eira na linha. Vamos a um pequeno comercial, voltamos já. Está bem? Fica aí, faça o share deste programa o mais rápido possível. Até já. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, eu sou o Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Ora, muito bem, então hoje vamos iniciar cada 3 meses, cada terceira quinta-feira de cada mês, vamos ter um programa diretamente da Luz of Charity, com encarregados daquela organização, Luz of Charity, uma organização portuguesa. Eu vou dar um bocadinho de background daquela organização, que realmente já tem 3 casas, uma aqui no centro de Toronto, Luz of Charity, outra em Hamilton e a outra em Mississauga. São, portanto, umas casas que são para serviços essenciais de pessoas a partir de 18 anos. Mas temos connosco a nossa amiga Nancy, que irá estar aqui connosco, portanto, uma vez por mês, cada terceira quinta-feira de cada mês, irá estar aqui connosco, ou a Nancy, ou alguém, portanto, da organização, para dar realmente a conhecer os serviços que vocês têm. O que é a importância daquela casa? Eu gostaria, para já, Nancy, dar as boas-vindas a você. Obrigado, Nancy, por estar aqui conosco e terem aceito também o convite no Luz of Charity para fazerem parte deste programa, para dar a conhecer pelo mundo inteiro os excelentes serviços que vocês têm. Nancy, fala um bocadinho da Nancy,
qual é o seu trabalho lá, antes de entrarmos no Luz of Charity, os serviços que têm, para quem são. Fale-nos um bocadinho da Nancy e da direção e do Luz of Charity. Precisava de um bocadinho mais de som, faz favor. Consegue ouvir? Sim, sim. É daqui do meu lado, preciso de mais som. Tá bem. Então, o Nancy Ferreira. Pronto. Ok, vamos então. Ok. Pronto, então, inicie lá então. Começo. Posso falar? Pode sim, Nancy. Boa tarde. Então, meu nome é a gerente de Toronto. Eu já estou aqui há 14 anos. Com muito orgulho. Então, que ajudam. Nancy, dê-nos um bocadinho. O som está a falhar. Oh. O som está a falhar. Oh, Nancy, está muito longe do telefone. Então, e agora? Ok, pronto, agora já se ouve bem. Então, força aí, Nancy. Desculpa. Ok, então vou começar do início. Sim. Ok. Então, o meu nome é Nancy Aideira, eu sou a gerente de programas aqui do Centro de Toronto. Eu já faço parte desta organização quase há 14 anos, com muito orgulho. E temos ajudado muitas famílias e continuamos também a ajudar ainda mais. Temos participantes a partir dos 18 anos com várias desabilidades, então, e oferecemos muitas atividades para o desenvolvimento deles todos. O nosso programa está aberto de segunda à sexta, a partir das 8 horas até às 3 horas da tarde. Sim, sim. E temos também outro serviço, infelizmente está parado por causa da pandémica, também é um serviço de alívio de 24 horas, onde eles podem cá ficar de noite, também dar um descanso, um alívio aos pais, que chama-se Respite Services. Nancy, comece então por falar um bocadinho, e eu sei que uma pessoa que está a trabalhar numa organização dessas, não é só o trabalho, não é só o facto de ser paga, mas também tem que haver compaixão numa pessoa do trabalho que está a fazer, não acha? Fala-nos um bocadinho dessa compaixão. Sim, tem que ser, porque ter de estar a ajudar, a apoiar os nossos utentes ou participantes, não é? A pessoa tem que ter aquele carinho, aquela compaixão, aquela compreensão e paciência para ajudar os nossos utentes o dia a dia. Sem dúvida. Nancy, se me dá licença, eu vou ler aqui, portanto, doenças que é causada em pessoas que realmente vocês têm aí no programa, não é verdade? Aí no Luz of Charity. Sim. Seja o autismo, o síndrome de Down, a paralisia cerebral, atraso de desenvolvimento global e transtorno convulsivo. É realmente, eventualmente, Nancy, se me é permitido, depois numa das próximas edições também, gostaria de falar sobre cada uma destas, vá lá, se podemos chamar doenças, ou destas circunstâncias que apresentam aqui, seja do autismo, seja do síndrome Down, seja da paralisia cerebral, atraso de desenvolvimento global, transtorno convulsivo, quer dizer, tudo isto realmente no desenvolvimento de uma pessoa que, por vezes, quando uma pessoa é apanhada por estas circunstâncias que acabei de descrever, que realmente é em condições muito, muito aborrecidas, não é verdade? Sim, às vezes são causas genéticas, não é? Depende da situação, ou o nascimento, falta de oxigênio, portanto, há uma variedade, às vezes como é que se diz em inglês? A mutation de cromossomas, que desenvolve e depois a pessoa por hoje fica sabendo que pronto, tem uma deficiência, não é? Sim, sim. Diga-nos, as variedades, falem mais um pouco as variedades de atividades que têm no Luz of Charity. Eu gosto dessa parte das atividades. Eu quando estive a ler ontem, portanto, todas essas atividades, achei extraordinário. Fala-nos um pouco acerca disso, Nancy.
Sim, para a gente oferecer muita estimulação, não é? Também depende da deficiência dos nossos utentes, o que é que, pronto, o interesse deles. Então temos a variedade de atividades que têm a ver com artes, artesanato, pinturas, que aquilo também é therapeutic. Temos o nosso Snoozlin Room, que é uma sala que, pronto, uma sala tranquila, que a gente apaga as luzes e tem assim painéis com luzes assim suaves. Temos o que chama-se um bubble tube, que tem bolas de gás, que aquilo vai para cima, vai para baixo, e aquilo dá a sensação de uma sala de calma, tranquilidade. Temos música que é assim uma música, olha, tranquila, não é assim um lugar sossegado, que ajuda os nossos utentes. Quem tiver interessado, a gente dá oportunidade a todos para descansar a mente. As muitas vezes a confusão do dia a dia, muita estimulação, que a gente chama o white noise, às vezes os incomoda, e aquela sala dá aquela hora de descanso. Extraordinário, extraordinário. Quer dizer, tem praticamente horas para isto, horas para aquilo, a parte para irem dormir a sesta. Tem partes, tudo organizado. Fala-nos um bocadinho acerca das atividades agora que tem com os computadores. Diga-me quais as dificuldades, têm dificuldades, como fala-nos um pouco acerca disso. Exato, para ajudar e manter as habilidades que eles manteram na escola. Temos o que a gente chama o Computer Lab, temos aqui 10 computadores. Agora os números são reduzidos por causa do social distancing, mas eles procuram pronto, coisas de interesse. Às vezes temos atividades que é de educação, matemática, ou eles gostam de ver os seus vídeos do Disney, ou música. Temos também o Sensory Time, que é coisas tácteis, que eles também, alguns dos nossos participantes gostam muito aquela estimulação de tocarem coisas assim suaves e uma variedade de coisas. E temos exercício diariamente, porque todos eles também precisam um bocadinho de movimento. A gente passa muito tempo parados ou sentados, e é um sucesso. Temos uma variedade também de meditação, um low tipo de aerobics, não é? Ou exercícios de cadeira. Também os nossos utentes, que também têm a habilidade de andar, também fazem o sit-down exercises, não é? E os nossos utentes de cadeira de rodas, temos o range of motion, também é exercício de esticar, pronto, os músculos, não é? Os braços. Muitas debilidades também afeta os membros do corpo, dos braços, das pernas. Eles também precisam de ter aquele tipo de terapia que nós podemos oferecer, entre limites, não é? Mas aquilo também ajuda a ter aquele movimento, porque também tem os braços presos, as pernas também presas. Então ajudar até para nós é muito bem, e muito bom, desculpa. Sim, sim. Temos também culinária, fazer bolos, a gente chama life skills, não é? Habilidades de dia-a-dia. A gente tem muita variedade. Fazem lá pastéis de nata? Isso eu vou pôr na lista. Ana, se há pouco falou arte, fala de que tipo de arte, e do que, eu sei que há qualquer coisa que vai acontecer brevemente no consulado. Fala-nos um bocadinho das artes. Quem, há sim pessoas com tanto talento em Nusoch Art, e que realmente é de admirar, para já devido se calhar à incapacidade, ou, portanto, do movimento, mas que realmente têm uma inteligência ou têm um desenvolvimento cerebral extraordinário. Fala-nos um pouco. Exatamente. Só temos, ficamos a conhecer, prontos, através do tempo, os nossos utentes. Têm muitas habilidades, muitos talentos, e uma delas é a pintura, e tem sido um sucesso, e vamos ter uma exposição que vai em breve a mostrar o talento dos nossos utentes, não só aqui do nosso centro, mas da Hamilton e também de Mississauga. Só estamos muito felizes por isso. Então, e é uma coisa que realmente dá gosto ver os nossos utentes prontos, gostar, ter interesse,
Eles escolhem as cores, sabem pintar entre as linhas, eles dão atenção ao que estão a fazer. Extraordinário. E depois essa exposição, há uma exposição. Eu quero ir lá ver essa exposição. Então a gente depois manda o convite. Tá. Realmente, é extraordinário essa atividade toda para tentar desenvolver as pessoas, portanto, que se encontram em dificuldades de movimento e de falar e tudo, e que realmente por vezes conseguem descrever através de um pincel o que podem, portanto, o que eles conseguem fazer. Eu acho isso interessante mesmo. Os nossos filmes são muito criativos. A gente também temos o Creative Writing, a hora de ler, todos eles que participam daquela aula ou programa, atividade, leem cada um uma página, não é? Porque é assim, a gente quer que eles continuem a desenvolver as habilidades que eles têm, não é? Desde a escola. E então, a gente temos vários grupos, nem todos os utentes fazem parte desse grupo, não é? Mas, às vezes, a gente fica surpreendidos com as ideias, a imaginação, criar história. Ou seja, assim como temos um tema do Halloween ou do Natal, é só uma história para a gente fazer uma peça de teatro. É a colaboração entre eles, todos eles, é uma coisa, uma maravilha, ver o talento, a criatividade, a inteligência que eles têm. Uau. Nancy, há pouco falou na educação, a leitura, o facto de eles conseguem ler, muitos deles conseguem ler. Ou somente ouvir? Sim. Sim. Não, conseguem ler, como eu digo, é o que eles aprenderam na escola, não é? Eles trazem aquelas habilidades com eles, não é? Alguns dependem da idade, quando começaram aqui no centro, alguns perderam aquela habilidade, então a gente continua a promover que eles continuam a aprender, e a ler também ajuda o vocabulário, ter conversação, a lembrar as palavras e também escolher, ok, quando a gente faz uma frase, qual é a palavra que falta, não é? E coisas assim para ajudar o desenvolvimento intelectual deles. Extraordinário o trabalho que vocês fazem. Fala-nos um bocadinho, habilidades para a vida, fala-nos um bocadinho desse tema. As habilidades. Desculpa. Habilidades que eles podem ter para a vida. Nós sabemos para a vida são... Sim. Sim, alguns sabem andar nos transportes públicos, alguns sabem cozinhar, a gente também ajuda, temos aulas de nutrição, não é o que é saudável, não é só comer coisas doces, que faz parte da alimentação, não é? E também a gente tem aulas, programas de também trabalhar com dinheiro. Quando a gente, agora não ultimamente, mas a gente ia fazer compras, a gente ia assim ao Metro, ao Walmart, darem o dinheiro e eles depois receberiam o troco, procurar os preços, usar os flyers, os folhetos das coisas que estão em saldo, coisas que a gente precisava para a nossa culinária que fazíamos para o Respite Services, o descanso de 24 horas do alívio. Então, eles quase todas as semanas iam fazer as compras e assim ajuda a ensinar, assim, fazer pratos de comida, ou lasanha, ou um guisado, o que é necessário, e às vezes dar a receita. Nancy, eu li, portanto, vocês enviaram uma parte que eu vou ler aqui, se não se importa, porque achei muito interessante. Olhando além das suas deficiências, eles são inteligentes, brilhantes, criativos, expressivos, charmosos, cómicos, imaginativos, amorosos, atenciosos e doces. Claro que existem alguns desafios, mas vamos superá-los. Fale-nos um pouco desses desafios. Pronto, às vezes o temperamento, às vezes, sai quando estão frustrados, não é? E a gente tem que, dar... apoio, ter paciência, dar as razões, explicar a situação. A alguns dos nossos participantes, mais com o autismo, nem todos,
Assim, a transição de mudar de, pronto, de atividade, a gente tem que dar um tempo de, antes, de, com a antecedência, avisar que entre 5 ou 10 minutos a atividade vai mudar, e às vezes eles têm dificuldade com isso, ficam muito frustrados, podem gritar, podem correr, fugir da sala. Então, às vezes, há esse tipo de desafios. Eu vou continuar a ler aqui, porque achei muito interessante esta parte também, e depois a Nancy irá falar. Antes da pandemia, tinha um jantar de Natal, na Lion, no local 183, uma grande casa. Jerry Gallartal, na Lion, local 183, como acabei de dizer. A celebração de habilidades. Eu acho este tema extraordinário. A celebração de habilidades de pessoas... Vá lá, eu diria, se é permitido usar o termo, incapacitadas a um determinado ponto. Fale-nos um pouco acerca disso. E como é que decorreram esses jantares? É um espetáculo que nós fazíamos. Agora, como você falou, por causa da pandemia, tivemos que parar, mas isso é uma coisa extraordinária, porque os nossos participantes... Eles estão com tanta alegria, vontade, porque a gente temos que fazer os ensaios, não é? Praticar, porque a gente temos as baladas. É. E eles estão sempre prontos. Até hoje eles estão a perguntar, a gente vamos fazer o Talent Night. E infelizmente diz, ok, desculpa, já vai fazer um segundo ano. Portanto, aquilo não está esquecido, porque é uma noite incrível que a gente mostra a comunidade, as famílias, os amigos, os talentos que eles têm. E cantoria é música, é dança em grupo ou individual, ou dar uma história ou um poema. É uma coisa extraordinária, porque até é engraçado, até as famílias ficam de surpresa os talentos que os filhos têm. Nossa, eu sei que o tempo está a chegar um bocadinho apertado, e cada vez que olho para o relógio admiro-me como é que passa tão rápido. Nancy, que idade é que podem entrar aí para o Luso Charity? Qual é a idade mínima? Sim, eles podem entrar pelo menos pelos 18 anos, não é? 18 anos para cima. Sim, exatamente, porque o currículo escolar vai até aos 21. Oh. Nancy, seria possível ver aí o seu filho ou ver alguém, portanto, do Luso claro. Charity, ver aqui nos nossos estúdios? Sim, claro, este é o meu filho Andrew. Andrew? Hi, Andrew. Hi, Andrew. Diz olá, say olá. Say hi, Andrew. Dá um sorriso, filho. Smile. Hi, Andrew. Yeah. É extraordinário. Mas eu já ouvi sorrir em várias fotografias que às vezes aparecem. Oh, yeah. Meu filho adora estar em convívio com as pessoas. É uma outra coisa muito importante que o nosso centro oferece. Que as pessoas que, pronto, quando acabam ou terminam o currículo escolar, se não houver programas como o nosso, não têm para onde ir. Exato. Vão ficar isolados em casa. Alguns podem continuar, talvez ter um emprego ou continuar cursos académicos, mas pronto, alguns não podem, assim, como o meu filho. Ele é totalmente dependente, ele não fala, eu tenho que fazer tudo por ele, e assim, se não houvesse este programa, eu também não podia estar aqui a trabalhar. Isso é uma coisa essencial, ter independência financeira, com muitos pais, não é? Então isto tem sido uma salva-vidas, vamos dizer, para muitas famílias, e também para mim. Então isto é uma coisa muito fundamental para a qualidade de vida para os nossos filhos com deficiências. Há muitas barreiras, dificuldades, obstáculos, pronto, no mundo, não é? E portanto aqui tem um lugar que tem, pronto, um carinho, são bem recebidos, é uma energia alegre, feliz. O meu filho acorda de manhã feliz, que sabe que ele vem aqui para o programa, e tanto com os amigos dele. Eles não gostam de faltar, vir um dia para o programa.
Anansi, quero agradecer imenso aqui a sua presença. Quero lhe dar os parabéns pelo bom trabalho que vocês estão a fazer. E a Luz of Charity tem sido extraordinária. Obrigada. As outras três casas também. E para o próximo programa, se pudéssemos falar sobre o autismo, ou se tiver alguém que queira falar sobre o autismo e sobre as várias doenças que, portanto, geram que as crianças fiquem dessa forma. A Luz of Charity realmente é uma organização totalmente independente. É uma organização que está em pé, assim se possa dizer, devido a donativos das pessoas, eventos que eles fazem, para que realmente haja ali uma casa a serviço da comunidade portuguesa e não só. Ana, muito obrigado. Anansi, muito obrigado por este bocadinho que nos deu. Deu um abraço ao seu filho por nós e tudo do melhor e até daqui a um mês, está bem? Ok, um beijo, um abraço e muito obrigado por esta oportunidade. Até à próxima. Até à próxima, Anansi. Muito obrigado. Pois é assim, tivemos a conversa com a Anansi Aideira a falar sobre a Luz of Charity. Vamos a um pequeno comercial para depois entrarmos com o nosso amigo Carlos de Souza. Até já. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. Local 183, Feel the Power! Eu sou Juliano De Luca e hoje nós estamos aqui no centro de treinamento da Local 183. E antes de entrar lá dentro para mostrar para vocês essa grande obra, claro, segurança vem em primeiro lugar. Aqui, meu capacete de segurança para poder acompanhar tudo lá dentro. Continue conosco, não saia daí, porque a Go Live TV tem muito mais para você. Next time you're on a subway in Toronto, you've got to keep in mind that every single inch of tunneling work is done by LiUNA members. 100%. Anything below ground is our jurisdiction. And this is the first of its kind in order to train our members in tunnels, but most importantly in tunnel rescue. Because if something happens underground, it's very important that we have a trained workforce on how to deal with those kind of issues. So again, congratulations to LiUNA Local 183, the administration, and the training center here, Sandro and his entire team here. This is groundbreaking. And like usual, LiUNA is ahead of everyone else when it comes to health and safety and training right throughout North America. We need to understand that this wouldn't be possible if it wasn't for our membership or our retirees. You know, many years ago, a lot of our members lost their lives. And unfortunately, there's, you know, from time to time that still happens. We just want to make sure that we continue to do what's best, you know, in training for them, because we want to make sure when they leave the house, they get back to their families, you know, the same way they went out to work with a smile on their faces. So a big thank you to the membership of 183, our retirees, and, you know, and everyone else that is involved. And, you know, as Joe said, Sandro does a tremendous job here. It's not an easy task. But at the end of the day, like I said, collectively we can move mountains, and you know, and that's what's happening at the LiUNA right now. You know, here at LiUNA Local 183, we have some very strong leadership, and projects like this today don't happen by mistake. They happen by design and very, very strong leadership here. Jack Oliveira, his entire team here are dedicated to the members of LiUNA. They've done a fantastic job. You can see the depth of care that they put into making sure that they take care of their members. This training facility, expansion of their training facility, because it's here already and it's been here for several years, but this is an expansion in order to ensure that our members are taken care of. And that
shows strong leadership, and we're very proud of Jack's team, the team here, the entire team here at the training center that do an exceptional job for our members. And the projection to the finish line for this building will be September of 2023. Hopefully, you know, we don't have issues with the trades, because, you know, we have a shortage of trades right now everywhere. So we look forward to come, you know, back here with you guys sometime, hopefully sometime in 2022, and then hopefully for the opening of 2023. We also want to take this opportunity to thank each and every one of you for coming here today. So thank you, and have a wonderful day. Ora, quero primeiro dar os parabéns aqui a este grande centro de treino que vai abrir em 2023. Quero dar os parabéns também pelo Jack Oliveira, o Joseph Mancianelli, a direção toda do local 183, são extraordinários, e, portanto, sobre a liderança destes dois leaders, destes dois homens, que são extraordinários o trabalho que estão a fazer. Ora bem, em 2023, como abrir escolas de treino, seja de carpintaria, de bricklayers, ou seja, de tijolo, de cimento, tudo que eles vão ali, centros de treino, para quando uma pessoa sai de um instituto daqueles, de uma instituição daquelas, que realmente saiba como trabalhar, como fazer uma casa. E falando de construção, deixa-me dar os parabéns, e falando de construção, hoje temos aqui o nosso amigo Carlos de Sousa, que nos vai falar sobre vários projetos da construção nesta província, não é verdade? Sim. Pois, Carlos, bem-vindo aqui ao programa, tudo em Toronto, e de Manuel Alexandre, nas ondas do GoLive TV. É um prazer tê-lo aqui, eu sei que está muito envolvido nestes grandes programas e que realmente acham interessante dar a conhecer à nossa comunidade estas grandes construções, vá lá, que vão acontecer brevemente aqui na província do Ontário. Fala-nos um bocadinho quem é o Charles Sousa primeiro e depois então fala-nos sobre... Ok. Portanto, o meu nome é José Carlos Sousa, muita gente trata-me por Carlos Sousa. Eu trabalho para o Saturn Group e há um ano para cá comecei a verificar que havia uma grande atividade de desenvolvimento de infraestruturas no norte do Ontário. Isto é, no norte de Toronto, sim, sim. No Simcoe County. Simcoe County, yeah. E, portanto, comecei a viajar para essa área também à procura de terrenos, porque tenho alguns grupos internacionais que querem investir em terrenos nesta área, sim, sim. Certamente porque estão a par do que está a acontecer. E daí surgiu, então, a oportunidade de poder falar sobre estes projetos. Agradeço ao Manuel. Sim, não, a oportunidade. Eu é que agradeço. A oportunidade. Sabe que à volta de um ano tivemos aqui o seu primo, o Charles Sousa. Ah, muito bem. É, foi um prazer tê-lo cá. Sim, desta vez, portanto, repito, agradeço o seu convite e, ao mesmo tempo, indicar que algumas das fotografias, alguns dos slides que vamos apresentar, foram retirados de artigos. Sim, sim. Que foram publicados na imprensa local e, portanto, quero agradecer a cortesia deles, sim, sim. De nos... Se pudéssemos pôr aí umas fotos, se faz favor. Podemos começar pelo mapa. Pelo mapa. Para mostrar a área onde... Aqui está o mapa. Ok. Para quem vê, temos a considerar, em primeiro lugar, o 400, o Highway 400. Depois temos o 427... E depois falaremos também no 413, que é uma nova autoestrada que vai ter cerca de 60 quilómetros, que vai beneficiar muito a província. Neste momento ainda não estão definitivamente os planos executados. Este é um grande projeto. Este grande projeto é o 413, já há alguns anos que andam a falar sobre isso. Temos aqui uma imagem que mostra, na parte de baixo, encontra-se a ligação entre o 401 e o 407. Libramo está no lado. E depois essa autoestrada está prevista para passar por Georgetown, por Caledon, por Halton Hills, por Brampton e vai terminar no 400. É um projeto que ainda não se sabe quando vai custar, mas vai trazer... segundo indicações, grandes vantagens ao desenvolvimento genérico e geral de toda aquela área. O GTA, sim, sim, sim.
dentro de, em 2050, deve ter aproximadamente população na cerca de 14 milhões e meio. E, portanto, o governo está a trabalhar, não é? A projetar para essa evidência. Uma coisa interessante é verificar o 427. O 427 foi alargado e houve uma extensão. Não sei se alguém já viajou nessa nova extensão. Por acaso, só fui até Von. Para cima ainda não fui. A extensão, como se vê agora no ecrã, começa na Finch Avenue. Uau. Passa pela Albion, atravessa 407, continua pela Langstaff, Rutherford e vai terminar no Major Mackenzie. São 6,6 quilómetros. É uma extensão bastante importante. É um grande projeto. É um grande projeto. E no Grapevine, sim. Fala-se de que a extensão desta autoestrada 427 ainda pode ser estendida para o norte. Uau. O ideal seria conseguir ter uma extensão até Alliston. Seria extraordinário. Estamos a ver o desenvolvimento urbano. Sim. Que vai ser essencial. Temos que criar, estamos a criar no 400, no Highway 400, para quem não notou ainda, há zonas especiais chamadas Special Employment Zones. Sim. São zonas industriais e que vão criar muitos empregos ao longo da 400, como viram agora, da 400. Por exemplo, ao norte de Teston, quem viaja para o norte, há ali uma interseção e logo à direita certamente vão ver um centro de distribuição da Walmart. Oh. Um centro muito, muito modernizado, com sistemas de inovação, um projeto bastante importante. Sim. Subindo e continuando até 89, quem conhece sim, 89, sim, 89 sim, que é uma interseção, aí também é uma zona de employment. Oh. Quem viajar lá, certamente vai recordar-se que há lá uma plaza muito conhecida, esqueço-me o nome neste momento. Mas ali naquela interseção há uma plaza. Uma plaza grande. Uma plaza grande. Senhora. Ultimamente inaugurou-se uma estação para automóveis e há previsto uma fábrica, está prevista uma fábrica de uma companhia de alta tecnologia que vai trazer emprego a 300 pessoas. Extraordinário. O valor da propriedade nessas áreas, só para dar uma ideia, portanto, quem sai no 89 para East, ao norte, e existe ali um camping. Sim. Uma dessas propriedades está avaliada para 20 milhões de euros, de dólares. Uau. No outro lado, portanto, saindo para o oeste, a caminho de Alliston. Logo ali no cruzamento à direita há um grande terreno à venda por 17 milhões. todo este investimento em infraestrutura vai criar mais emprego, naturalmente mais circulação, e vai também criar habitação. Aquelas towns que estão ali próximo de Alliston, Tottenham, Beaton, quem viajar por lá, estão a sofrer grande desenvolvimento urbano. Estão a desenvolver-se muitas áreas, já prevendo toda esta evolução da infraestrutura de autoestradas. O Highway 9 está a ser alargado. O Highway que agora queria falar é um projeto também muito interessante, que é o link entre o 400 e o 404. Oh, isso é, por exemplo, extraordinário, se isso acontecesse. Do Clube da Madeira, naquela área do 404, até ao 400, pode demorar talvez 15 minutos. Extraordinário. São 16,5 quilómetros.
de estrada. Sim, sim, sim. Que vai fazer uma ligação entre duas autoestradas. Entre duas autoestradas. Onde reduz o tempo a 15 minutos, o máximo vai lá. Sim. E facilita todo o transporte de mercadorias e também dá origem à possibilidade de haver armazéns, fábricas, sim, sim, e desenvolvimento industrial e comercial. Portanto, o que eu estou a tentar aqui manifestar e a tentar explicar é que o 413, na hipótese de se realizar, ainda não há nada concreto, há muitas discussões e avaliações nas câmaras. E as pessoas dos ambientes algumas câmaras não estão de acordo, mas se ligar isso, se acontecendo, portanto havia uma ligação ao 400, o 400 está a subir em direção a Barrie, e naturalmente que vai continuar um corredor que vai continuar para Huntsville e depois para as cidades no norte, Sudbury, Bracebridge, Bracebridge. As propriedades, as propriedades aí, terrenos também estão à venda em Huntsville, uma propriedade de 100 acres foi vendida por 5,5 milhões. Uau. Lá para cima, para o norte. Sim, mesmo junto a Huntsville. Sim, sim, sim. Uma propriedade. Sim, sim. Ali em Huntsville há cerca de 7 projetos de desenvolvimento de habitação, 7 projetos grandes, e também está previsto a inauguração de 10 novos hotéis. Uau, naquela zona. Naquela zona. E é uma zona muito linda, Carlos. Zona muito linda, até perto do Algonquin Park. Yes, Muskoka. É muito linda aquela zona, muitos lagos. Água limpíssima ali, há água natural, não é água, portanto, sim, não é salgada, é água de lago. Interessante dizer que Muskoka tem 1.800 lagos. Extraordinário. É um número extraordinário. Realmente Muskoka é muito bonito, é um paraíso canadiano. Sem dúvida. E Huntsville, toda devem lembrar-se que foi aí que se realizou a conferência do G7. Onde criaram um lago próprio, man-made. Sim, é verdade, nessa altura foi muito... O Dr. Tony Clement teve metido em problemas. É verdade, foi nessa altura, exatamente. E, finalmente, em toda esta área está a acontecer um desenvolvimento que eu acho que é considerado talvez o mais inovador, sim, sim, o mais avant-garde, diria, que é na cidade de Innisfil. É um projeto... Innisfil, conheço bem também. É um projeto muito interessante que lhe deram o nome de Orbit. De Orbit. Portanto, é uma... Se pudessem mostrar Vamos mostrar. Este aqui realmente é muito lindo. Sim. Se pudessem mostrar outro vídeo do Orbit, se faz favor. Realmente é... Outro... Sim, aí está. Portanto, todo este projeto chama-se de Orbit. É um projeto inovador, um projeto extraordinário, e a Câmara... Lindo, de... olha para esse. Autoestrada por baixo, autoestrada e o edifício é piscina, muito aqui, lindo. Muito isto lindo. É a autoestrada e depois temos o caminho de ferro, porque tudo isto se joga à volta da nova Ghost Station. Da Ghost Station, sim, sim, sim. Portanto, criando-se ali um Ghost Station, que é uma sequência à linha de Barrie, Toronto Barrie. E toda esta inovação tem por finalidade conjugar a vida rural e a vida urbana. É um projeto muito interessante que merece a atenção de todos nós. Certamente que as propriedades à volta desta área estão a subir, pois, claro. E já é difícil bem, conseguir é? Algumas. Eu gosto ali do LRT ou do comboio no meio, não é? O comboio ali no meio. Passa por baixo e a autoestrada por cima. Muito lindo. Trata-se de um projeto da Cortel Group e com os arquitetos da... Pisanos. Carlos, você, agora assim, um bocadinho fora disto, sim, não acha que esta juventude agora, que é um tanto ou quanto mais inovadora em termos de edifícios novos, por exemplo, temos aqueles dois edifícios em Mississauga, do Inspiron,
Temos, não há no mundo, aquelas são as duas torres. Sim, Marilyn Monroe. Marilyn Monroe Torres, sim, não é? Sim, sim. E depois agora estão lá a fazer outro também com uma estrutura extraordinária, que é em estilo de losango, assim. Extraordinário, Mississauga. Eu acho que, portanto, e como agora se vê neste projeto, que realmente estes arquitetos novos têm a impressão que têm umas ideias totalmente diferentes e mais inovadoras, até um ponto, não é verdade? Porque já, eu digo mais inovadoras, porque já receberam a tecnologia dos antigos. E agora eles melhoram o tanto quanto e modernizam tanto quanto. Não acha isso, Carlos? Sim, isso nota-se claramente no centro da cidade de Toronto. Estamos já a verificar muitos prédios, como, por exemplo, One Bloor Street East, e agora em construção One Bloor Street West. Que tem, salvo erro, 95 andares. Todas estas iniciativas, há uma necessidade de aumentar a densidade populacional no centro da cidade. Sem dúvida. Com o Covid houve uma saída da cidade. Houve um trend que foi saída de muitas pessoas da cidade para o norte, para Muskoka, e compraram casas nessas pequenas vilas, cidades, hamlets, em Simcoe North. Porém, a minha opinião, e tenho quase a certeza que as cidades não vão perder a sua vitalidade, sim, e que vão voltar. Pois está-se a constar isso, não é? Porque já há muitos escritórios que já querem os trabalhadores, os empregados lá, principalmente white collar jobs, querem já as pessoas, muitos deles, nos escritórios mesmo, porque no negócio o convívio com a pessoa, o contacto com a pessoa é totalmente diferente quando é através do vídeo. Eu acho que o contato pessoal nos escritórios, que é muito importante, e há que estar a observar. Nós sabemos, como há pouco o Carlos disse e mencionou muito bem, houve portanto, muita gente saiu daqui do centro urbano para as aldeias pequenas, e realmente Muskoka, Sabal Beach também, onde eu tenho a casa da praia, quer dizer, muita gente foi para aí, e realmente nota-se. Mas agora veio o inverno, não é verdade isso? E o andamento aqui, portanto, as circunstâncias são totalmente diferentes, seja daqui dentro ou seja fora da cidade, não é? De maneira que eu acho que, e devido também às companhias quererem trazer as pessoas para trás, eu acho que vai haver realmente muito real estate lá para a venda daqui a uns tempos, não sei. Assisti a uma conferência relacionada com os novos trends, né? No centro das cidades, e só para dizer que no dia 25 próximo celebra-se o Dia Internacional das Cidades. Oh, 25. E há diversas conferências. Participei neste simpósio onde alguns técnicos ou arquitetos ou cientistas do ramo da habitação anunciaram um trend que se está a começar a verificar, que as grandes cidades, não, os grandes prédios do centro da cidade, de Toronto, exemplo, onde só estavam instalados escritórios, vão ser transformados em condomínios. Em habitações. Em apartamentos. Este é um trend que está a ser discutido agora nas conferências de arquitetura e não só em Toronto, mas em Nova York, Chicago, noutras... Yeah, nos centros urbanos de maior população, não haja dúvida. Sim, não há dúvida. Eu acredito que tal aconteça e que vá acontecendo. Nós aqui, de vez em quando, ouvimos os prédios que eram somente escritórios, agora estão a ser feitos em apartamentos, para que realmente as pessoas aqui andam à procura de apartamento, seja para arrendar, seja para vender. Está-se a seguir esse trend agora, não haja dúvida. Cada vez há mais projetos de towers, ou seja, de condomínios, os edifícios, sim. Como, por exemplo, naquela nossa área da DuPont e Dufferin, sim. Onde era a galeria, sim. Aí está um projeto que está a atrair muita atenção, muita gente, e vão ser construídas, penso que, seis prédios.
Portanto, está a acontecer revitalização de certas áreas. Sim, sim. Certas áreas em Toronto, já se nota isso, que estavam abandonadas ou que não estavam tão desenvolvidas, estão a atrair projetos de grande interesse. Exemplo, a DuPont Street, toda a gente conhece. Sim, sim. Quem viajou na DuPont Street há 5 anos e está a viajar hoje, vai notar muito tráfico, muita confusão. Porquê? Porque estão a construir 3 ou 4 prédios. De uma vez só. Daqui a 5 anos, a DuPont Street será uma avenida. Olha, sem dúvida, de sem prédios dúvida. Bonitos, sim, sim. Modernos, e vai modificar totalmente aquela avenida. Portanto, aquela avenida passa a ser, vai passar a ser muito importante para a cidade de Toronto. Isto é só para dizer que nós, a nossa comunidade, estamos muito envolvidos em construção, somos muito orgulhosos pelas nossas casas. Se eu fosse fazer um estudo de quantos milhões ou bilhões de property taxes os portugueses passam, seria um número grande. Nós pagamos bilhões de dólares em property taxes. Mas o que eu queria indicar aqui era a grande importância que há em saber, Manuel, em conhecer o plano oficial da cidade. Sim, sim, sim. The official plan. Yeah. Todas as pequenas cidades, como por exemplo, aquelas que mencionei ainda agora, sim, como Halliston, Tottenham e outras, todas têm o official plan. Wow. É fácil, qualquer um de nós vai ao Google, vai à cidade, à página da cidade e procura, e informa-se. Mas devemos acrescentar que há um secondary plan. Uh-huh. E o secondary plan é que tem muito interesse, porque nos vai dar a conhecer os projetos que vão ser válidos e interessantes daqui a 5 anos, daqui a 10 anos. Posso indicar, para confirmar esta informação, que aquela zona da Kipling, Dundas e Bloor, Manuel conhece? Yeah, havia yeah. uma bifurcação da Bloor, encontrava-se com a Dundas Street West, e havia ali uma grande confusão. Neste momento, se passar lá, verá que foi toda reorganizada, está revitalizada. Pode-se ir diretamente da Bloor em frente, não é preciso dar aquelas voltas. Aquelas voltas, sim, sim, sim. E está muito importante essa zona, porque está relacionada com o centro de transporte de Kipling. Sim, Kipling, exato. É um grande centro, liga-se lá. Ali tem a base, tem o subway, exatamente, o metro. Portanto, é um hub, vamos lá, de trânsito. E o que vai acontecer pela Dundas West, a partir da Kipling até, para lá, até ao 400 e, até ao 427. Sim, sim. Já se vê um grande número de projetos novos, condóminos que estão a ser construídos, tanto de um lado como do outro. Uau. Portanto, nós podemos prever quais são as áreas de interesse. Estou a referir-me agora mais ao aspecto de real estate. O aspecto de investimento. De investimento, sim, quem, sim. Porque realmente a pessoa deve saber, existe esta informação. E nós, a nossa comunidade, é uma comunidade dinâmica, muito bem situada nesta sociedade, com posições de relevo. É. Ainda agora falou no meu primo, Charles Souza, mas há muitos mais economistas, arquitetos. O que nós devíamos fazer era ter mais informação, e esta sem informação dúvida, existe, sem dúvida. Saber quais são os projetos, se estamos de acordo, se não estamos de acordo, participar nas reuniões camarárias e participar. Não podemos pedir à comunidade, não, nós devíamos participar mais, mas primeiro temos que saber mais. Exatamente. Temos que nos informar quais são os projetos arquitetónicos, sim. urbanos, quais são as políticas de desenvolvimento económico, as políticas de desenvolvimento de zonas de emprego, quais são as zonas de emprego
que estão a ser consideradas. E uma outra área, já agora curioso, porque estamos a falar sobre o revitalization, podemos olhar ali para aquela zona da Western Road e da Lawrence. Lawrence Western Road, mas se calhar sim, agora, quando for para casa, passa por lá e vê, tanto de um lado como do outro, grandes projetos, milhares de apartamentos, milhares de condomínios vão ser construídos nos próximos 3, 4, 5 anos. E quem comprar ao princípio, eu penso que será quem vai ganhar eventualmente, não é verdade? Se uma pessoa comprar... E aqui está uma grande diferença, penso eu, Carlos. Quando uma pessoa compra que o edifício esteja em construção ou antes de ser construído, há sempre o risco de perder. Mas eu acho que a maior parte há vantajoso e, no caso dos preços aumentarem, quando o edifício está a ser construído, quer dizer, há ali um ganho extraordinário também, não é? Sim, verificou-se, naturalmente, pessoas que compraram condomínios por 250 há 7 anos. Agora há milhões. Que talvez 600 mil, em certas áreas. Ou mais. Mas quem comprou a Downtown por 700 mil dólares, agora podem dizer que estão os condomínios avaliados em 1.200, 1.300 ou mais. 1.200, Já que falámos em pre-construction, sim. Ou seja, compra de propriedade no papel, como se diz, no plano. No plano. Uma pergunta que devemos sempre fazer é: quem é a firma de arquitetos responsável por este projeto? Fazer o check-up. Tem que se fazer um background check. Um background. Temos que fazer, temos que tomar conhecimento quem são os... Quem é o team? Se é uma firma com sucesso, por exemplo, há uma firma que eu conheço, já vendi muitos condomínios dessa firma, já construiu 12 mil condomínios. Tem uma reputação extraordinária. Fantástico. Os arquitetos são arquitetos canadianos, há arquitetos canadianos com prémios internacionais, com projetos em Hong Kong, na Ásia, e são também os arquitetos destes projetos. Portanto, Fantástico. Será difícil que um arquiteto tão famoso, com prémios internacionais, esteja envolvido num projeto que vai falhar. Eu penso que isso vai ser difícil. Temos que depois também... Todos querem sucesso. Não. Depois temos que ver quem é o designer, quem é o landscape architect. Quer dizer, podemos entrar ainda em pormenores mais numa simples. Das próximas edições, Carlos, falaremos mais... por exemplo, eu gostava que falasse um bocadinho sobre os jardins que são postos em cima dos edifícios. Portanto, há uma pessoa lá a 100 metros ou 200 metros de altura, no 90 e tal andar para cima, depois por cima tem lá um grande jardim. Gostava que falasse depois um bocadinho sobre isso. Certamente. Alargar um pouco mais sobre mais os projetos que aqui estão em Toronto também. Ótimo. Tenho um amigo, isto é, somos colegas no internet e no LinkedIn, um arquiteto muito famoso na Itália, agora esqueço-me o nome, Boasi, na próxima vez trago o nome dele, certo? Estamos sempre em comunicação e ele construiu duas torres com 16, acho que são 16 mil árvores. Lá em cima. Em todo o prédio. Salvo erro, se não me engano. Seria extraordinário se por acaso um dia conseguisse trazê-lo através do WhatsApp, trazê-lo aqui, portanto, de lá da Itália para aqui, porque nós temos muita gente de Portugal, temos muita gente de muitos lados do mundo a entrarem diretamente aqui no nosso programa. Só numa marcado. Próxima intervenção. E outro arquiteto, meu amigo também, um arquiteto com prémios internacionais, que fez habitação na Lua e no Marte. Está muito avançado. Nós não sabemos, na maioria das pessoas, mas há arquitetos já a planear a habitação para a Lua. Para a Lua e para Marte. E há já testes, acho que é em Israel, no deserto de Israel. Já essas habitações já estão a ser experimentadas, já estão a ser habitadas. Fantástico. Esse arquiteto é um arquiteto extraordinário, está sempre pronto a qualquer entrevista. As ideias dele e a imaginação dele para se viver no espaço são extraordinárias.
Eu até uma vez lhe disse assim, a brincar, ah, eu gostava de ser o primeiro realtor para vender terrenos em Marte. Era uma boa. O meu caro tinha que arranjar o fogo tão próprio. Ele é professor de arquitetura. Sim, sim. Em duas universidades. Uma pessoa muito, muito conhecida. E seria também uma pessoa que queria dar mais alimento. Pois, Carlos, pois, nosso, o tempo está passando. Obrigado. Mas uma nossa oportunidade, Carlos, pois faça portanto, o contacto com esses arquitetos. Certamente. Trazemos-los aqui ao programa, através de vídeo, porque isto são portanto, vá lá. Trends. Extraordinários, coisas que a gente nunca ouviu e que realmente está a ouvir. Entretanto, meu amigo Carlos, eu continuo a desejar-lhe bom sucesso na venda dos prédios, na venda do real estate, no SATA Group, não é verdade? Continuo-lhe a desejar bom sucesso. Se o Carlos quer deixar o seu número do telefone, faz favor, no caso de alguém querer mais informações. Sim, estarei portanto, sempre à disposição para dar informações sobre estes desenvolvimentos de que falei, infraestruturas, autoestradas, zonas de especiais de emprego, etc. Podem ligar-me para o 461-200-0257. 416 ou 461? 416. Ah, 416. 416-200-0257. Sempre à disposição. Pois obrigado, Carlos. E obrigado, Carlos, mais uma vez pelo convite. Obrigado. E a gente está a se ver novamente, está bem? Estamos quase a acabar o programa, mas antes de acabar o programa, gostava de ler aqui um artigo que saiu no jornal de Unhais da Serra, que diz assim: Teresa Duarte Reis vence o prémio do poeta no ano 2021. A Teresa Duarte, escritora natural de Unhais da Serra, venceu o prémio de poeta do ano 2021 do Troféu de Literatura Clarice Lispector com o livro de 2021, com o livro Aromas e de Madre Silva e Fios de Azul. Este prémio dirige-se aos autores de todos os países da língua portuguesa. É idealizado pela escritora e jornalista João Ramos e realizado pela editora ZL Books, tendo como objetivo incentivar a produção de autores que não possuem apoio institucional e governamental no seu país de origem. Criado no ano 2016, o Troféu Literatura pretende promover e valorizar o autor que rompe o círculo vicioso de que promovem a cultura institucional do país e publica as suas obras individualmente através de pequenas editoras. A premiação contempla diversas categorias e a escolha aceita por uma comissão indicada de organizadores. Teresa Duarte Reis foi professora do Magistério Primário, é licenciada em Comunicação Social pela Universidade da Beira Interior e aposentou-se do ensino em 2002. É também autora de livros como Maria Covilhã, A Fiandeira, Era Uma Vez, Outra Janela e Mistério da Serra da Estrela. Já tivemos aqui esta poetisa aqui no nosso programa e de certo que a futuro prazo iremos tê-la novamente. Teresa Duarte Reis, deixa-me dar-te os parabéns e que continues a escrever, porque, vamos a uma coisa, amigo Carlos, esta poetisa tem ali lugares tremendos para se poder inspirar para escrever livros, seja para crianças ou poemas ou tudo. A Serra da Estrela, na encosta da Serra da Estrela. Portanto, há ali uma vasta e linda paisagem onde realmente, por vezes, uma pessoa com um bocadinho de talento não é muito difícil incentivar-se em escrever poemas. Mas esta autora, esta poetisa aqui, a Teresa Duarte Reis, realmente ela vai por todos os lados. Ela aprecia a natureza e escreve e dá realmente a conhecer o que é a beleza da natureza, e isto é muito importante. Para a semana que vem, iremos ter o nosso consulado, o consulado junto de si, iremos ter também Lenda do Viriato. Se você não conhece a Lenda do Viriato, iremos ter diretamente de um restaurante de Unhais da Serra também, que serve as pessoas em tempo de aval e contam a história, a Lenda do Viriato. Por isso vai ser para o fim de semana que vem, meus amigos. Faço o share deste programa a todos vocês. Um abraço daqui do meu lado, do Go Live TV, a toda a direção e produtores e trabalhadores de câmara. Um muito obrigado a vocês todos e aos nossos convidados também. God bless everyone. Deus nos abençoe a todos. Até para a semana, se Deus quiser.